Falando aí, Dre. Ah, vem uns caras aí pra dar uma tosadinha nos pelinhos da Cusco. E a gente vai ter que levar ela pro lado do banho lá. Vamos ver o que, que vai acontecer. Eita. É vozinha ela. Calma, calma. Conheça o Boot do Richard, a minha marca de calçados de aventura. Olá, olá, bem-vindos à Casa dos Bichos. Hoje nós vamos, o Thiago tá com uma missão, mano. Um desafio pra você. Nunca. Nunca. Nunca na sua vida você passou por uma situação como essa. Primeira vez. Já chegou tão perto de uma lama? Nunca cheguei nem perto. Tá, nem nós, pra você falar a verdade. Esse bicho é tão violento que nem a gente chegou. Deixa eu falar, uma lhama ela dá manotada, que é, tá vendo essas garras que ela tem? Ou seja, ela dá manotada, ela dá coice, ela morde e ela cospe. Eu sabia que só que ela cuspia, por isso que eu aceitei. Tá, hoje nós vamos tosar a nossa lhama, o Cusco. Tá, se estão vendo, a hora tá quente, ela tá com essa carga de lã em cima, nós vamos tosá-la. E vocês vão ter esse privilégio de acompanhar esse desafio que o Thiago, enfim, tá? Eu vou dar uma mão pra ele, tá? E aí eu vou aprender. Quero ver, hein? Vai tirar o casacão todo. Careca tudo. Já deixa seu like, verifica a inscrição. Se você não é inscrito, inscreva-se, faça parte da nossa família. E aciona o sininho aí pra você poder receber as notificações. Tem 3 ou 4, são 3 vídeos por semana, é isso? 4? 4? 3? 3 vídeos por semana aqui da Casa dos Bichos. Você vai querer participar, beleza? Ok, vamos lá. Esse é o quê? Um secador? É o secador e o soprador. É bom, é, porque a gente não vai conseguir colocar, obviamente, pra secar o Cusco na nossa máquina da Ômega, mano. Não cabe lá dentro, nem dobrando ela em 2, não tem como. Aí sim, hein? É um aparelho que você tira excesso de água, vocês conhecem, né? Ou não, ainda não. Ainda não. Marca de vocês? A plenitude. Plenitude. Secador profissional. Aqui, ó, tá vendo? Ó, tá tenso, né? Não sabe o que vai acontecer? Aí, relaxa. Ó, eu tenho a impressão de que esse bicho nunca passou por essa situação. Bicho, ele tem várias qualidades desse animal? Não entendi. Com várias raças? Não, lhama, não, não. Como lhama, é lhama. Tem, pode mudar a pelagem. Mas é tudo lhama. Aí tem, aí tem outros sua, animais. É de pelo curto ou tá tosado? Viu alguma foto aí de lhama? Não, pode essa é... É, sim. Aí pode ser alpaca. Aí pode ser alpaca, são outros bichos. E é o mesmo óleo que vai na lâmina, o óleo que vai em cima. É, sim, mas esse óleo é pra lubrificar a garenagem dela aqui. Ó, tá escrito aqui. Certo. Colocar o óleo, pelo menos 15 minutos, todos 15 minutos para não correr sem óleo, é, tá? Foi o que eu falei. É, mas qual que é o óleo? Aí que tá. Aqui, não vem, aqui, não vem o óleo, não vem. Mas como que você vai enfiar o óleo lá dentro? Aqui. Aqui. É. É isso, né? Você acha que é isso? Faz o barulho para ela escutar só, porque ela não vai gostar muito desse barulho. Testa aí, mano. Acabou
cortando porque o pelo pesa. Aí eu fui puxar aqui. Se você não pode puxar, sabia? Eu fui puxando aqui para esticar, mas na verdade não pode esticar, entendeu? Moicano? Deve fazer muito. Tesoura pra gente fazer. Ah, vamos fazer um moicano. Vamos fazer um moicano. E vamos deixar a cauda mais estilosa, mas vamos deixar ela mais. Só tirar esses ranhetos aí, ó. Tá parecendo o dread, né, cara? Foi muito comportado. Eu achei que ia ser bem pior. Você foi bem, você foi bem. Até livre isso aqui. Vai. Bom, e agora? Vamos fazer uma finalização nela? O que vamos fazer agora? A gente vai fazer um banho aqui de castanha e mel. Castanha e mel, que delícia! Isso aqui, no pet, né, no cachorrinho, é extremamente relaxante, né? Porque a essência da castanha do Pará, da natureza, né? É. Então acalma já é um. Você. Não vira a cara pra mim, não. Você mesmo. Você. Castanha e mel nele, então. Tá, vamos dar o banho aqui mesmo, é isso? Agora vocês perceberam o seguinte, ela pode dar coice, tá? Mas é bom não trabalhar. É bom não. É, se for ó, tá vendo ela virar? É bom trabalhar na lateral aqui, ó. Tá? Não quero que ninguém se machuque, só isso. Eita, não liga o ventilador, não. Que gostoso. Não. Não. Já deu banho em gás semana passada. Nossa. Mano. Que gostoso. Que gostoso que é levar um coice da... Aqui, ó. Aqui é o botão que liga pra dar coice, ó. Olha lá, ó. Cuidado, você é louco. Fica na posição X aí não, mano. Se você quiser se lascar. Olha lá. Ó, como tá agora. Agora tá melhor. Ó. Que? Será que você tá vendo esse pocar aqui?
Cuida a mão sem piar, hein? Eita, cuidado o pé! Ai, bobo! Ai, bebê! Esse pezinho danado, hein? Tá danado esse pezinho? Tá danado! Tá danado! Aí! Meu, esse bicho é muito completo. Ele morde, dá manotada e coiceia, cara. E gospe. É muito completo. E aí? Estão curtindo? O que você acha? Cusco vai curtir essa? Eita! Tá feliz, né, Cusco? Revoltadinho. Fica revoltadinho. Senão não ganha cenourinha. Não vai ganhar cenourinha. Não cospe, nem junta guspe aí. Fazendo uma geral aqui. Tirando os pelos. Ô, Lúcio, tira logo pra mim. A depilação dela e dele hoje, né? Nossa. Hoje estão dando uma geral aqui, como vocês estão percebendo. Tira muito pelo. Vamos tirar os pelos. Tá, escuta, esse equipamento é novo aqui em casa? Esse daqui é um soprador. Isso aqui não tem água, não tem ar quente. Esse daqui é o ar natural. É. O ar do ambiente. Do ambiente, tá. Mas ele fica um pouco aquecidinho, né? É, motor. Por causa do motor, né, mesmo? Por causa do motor. Tá, agora esse aqui não. Esse tem resistência. Esse daí tem frio. Ah, tem resistência. Aqui. Tem mínimo, médio e máximo. Então, pra você fazer um desembolo, se a gente for, quando for escovar aqui, já tá seco, usa o arzinho frio pra ir abrindo. O morno pra ir quente, pra na hora que tá bem molhadão mesmo. Entendi. Ô, oh, dá mais trabalho que um cachorro? Dá um pouquinho. Você tá suando? Dá um pouquinho mais de trabalho. Não, vocês têm aqui assim, o tempo passou, já faz umas 2 horas que estão aqui. Eu já fui lá dentro, já fiz depilação, já trabalhei, tô falando no telefone. Tá aqui, o cara tá, ó, só rasgando. Vamos lá, mete bala. Assim mesmo? Vamos dar uma escovada aí. Você vai dar uma escovada? Que boa sorte. Né? Ele não quer entrar em quadro, hein? É, não, ele não é que ele não quer entrar em quadro, ele tá com medo, cara. O problema dele não é entrar em quadro. Essa patada é entrar na virilha dele, cara. É esse que é o problema dele. Não faz assim não com a gente. Não faz assim. Eu vou pegar pra mim isso aqui. Não, tô falando sério, pra eu usar. Em mim. Pergunta pra ela, o cabelo dela só usa esse aí. Você usa esse aqui? Olha o tamanho do cabelo, o cabelo pra trás. Nossa, você tá louco, cara. Máscara, condicionador. Sério, vou pegar pra eu usar. Sensacional. Olha, cheiroso demais. Castanha do Pará, mel. É isso aí, vou levar pra casa. Já acabou o banho dela aqui? É só a finalização? Ô, mulher, leva isso aqui. Para o meu banheiro. É, Cuscão, agora sim, hein? Apesar disso, vocês sabem que com toda essa lã, não é que ela sinta realmente calor. É um bicho que aguenta com essa lã baixa temperatura, mas não é. A gente tem a impressão que ela sente muito mais calor do que parece, que é como se fosse a gente vestir um casaco de lã, mas não é. Protetor térmico. É um protetor térmico ao mesmo tempo, né? Deixa ela fresca ali embaixo, né? Ó, o pessoal vai começar a te chamar agora pra poder fazer isso. Quem tem lhama agora já sabe, tá aqui, ó. Finalizado, eu já roubei os shampoos, o condicionador, a máscara. Muito bom, que cheirinho gostoso, hein? Cheiro incrível.
incrível. Cheiro usa em casa. É, dá pra usar. Eu vou começar a usar aqui em casa também. Tá aí, olha. Deixou o teu like, curtiu esse momento novo do Cusco? Na descrição do vídeo tem todos os contatos do Thiago, tá? Agradecer a Mundo Animal aí pelo apoio, pelo trabalho, tá bom? Tamo junto. Vejo vocês na próxima, tá bom? Só chamar. Sempre é muito gratificante. Tá? Gosta de vir pra cá? Cara, é... Então aqui venha sempre, porque você é sempre bem-vindo. Você é sempre bem-vindo, beleza? Tamo junto, obrigado. O Cusco agradece. Vamos levar ele de volta pra casinha dele. Vem, vamos. Bora! Bora! Venha! Quem é esse peladão aqui, hã? Quem é esse peladão? É isso aí. Mete um like pra nós. Tamo junto. Até o próximo vídeo.